Os Fantasmas. O Cozido das Bruxas. Versão brasileira, Herbert Richards. De Salem é uma farsa. Então o que a gente está esperando? Esperando você. Mas eu tô aqui. Tá legal. Você vai em frente e eu sigo você. Hermie Winslow, você tem sido um covarde a vida toda. Não muda nunca. Ah, o que foi isso? Você ouviu? Ouvir o quê? Não existe nada além do vento nas... nas árvores. Vamos dar um susto nesses pirralhos e fazê-los fugir. E com isso faremos os exterminadores se apresentarem. É a bruxa. É a bruxa de Salem. Vamos cair fora daqui. Espera aí. Pode ser outra coisa também. Pensando melhor, eu acho que não é, não. Alô! Você acaba de ligar para os exterminadores, mas eles não estão aqui no momento. Saíram para almoçar e não voltam mais. Já avisei para não fazer isso. Alô? Eu não estou gritando. O que é? O quê? Desculpe. Quem? Departamento de Polícia de Salem? Olha, se é a respeito daquela multa por estacionamento... O quê? Não, o que disse? Cork, o sobrinho de Jessica, viu uma bruxa? Mas claro que estamos interessados. Exterminadores, ação! Veja!
aqueles solos. Isso vai ser mais fácil do que eu tinha imaginado. Certo novamente, ó mestre da maldade! Breve, os exterminadores estarão na Casa Assombrada em Salem. Onde poderemos roubar o desmaterializador? Você acertou, morcegoide! Salem tem sido um centro de fantasmas há centenas de anos. A bruxa deve ter vindo por uma zona do tempo. Talvez devamos chamar futura pessoal. Também acho. Eu direi a ela para encontrar a gente em Salem. Oh, ora, esse é meu! Veja, mestre! Futura! Vinda do futuro para encontrar os caça-fantasmas. Esses imbecis não conseguem fazer nada sozinhos. Não importa, ela vai chegar a Salem sem dúvida, mas no passado. Em 1692, no ano da grande caça às bruxas... Eu lhes digo, irmãos, tem bruxas entre nós. Olhem ao redor, vocês as veem? Estão ao nosso redor. E quando nós as pegarmos, passaremos piche, colocaremos penas e as expulsaremos da cidade. Sem piedade. Fiquem com os olhos abertos e os ouvidos também. Se virem uma bruxa, digam-me! Mas o que está acontecendo aqui? Peguem-na! Pare! Lá está ela! Tudo parece tão quieto. É! Mas será que não seria melhor a gente esquecer tudo isso, hein? Vamos lá, pessoal. Nós temos que pegar os fantasmas. Excelente! Eu sei onde os queria. Agora, enquanto a bruxa prega um susto neles, eu roubo o desmaterializador de fantasmas. É você na frente, Trace. Ah, não, é... O quê? Eu nem pensaria nisso. Quietos, seus palhaços. Até agora, tudo bem. Que foi isso, hein? Quer parar com essa macaquice? Ah, não fica ofendido. Quando encontrarmos o fantasma, vocês irão saber. Não se preocupem. Ai, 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 ai. Eu acho que encontramos. É a bruxa de Salem. Venham pra mim, meus adorados. Quem? Eu? Não, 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 claro que não. Ela deve estar querendo falar com você. Eu acho que é hora da gente agir. Agora, ele foi para dentro da casa. Pode ligar o furacão susto. Eu faço isso, Imperador do Mal. Oh,
Ai! Ei, o que está acontecendo? Eu consegui, mestre! Os exterminadores e desmaterializadores estão no Furacão do Sul! Excelente, meu animal! Receberão se mostrarem suas caras feias em Salem. Podem prender esta bruxa no pelourinho. É, calminha aí, gente. Eu quero sair! Jamais, bruxa! Fiquem atentos, ela pode ter amigos. Eu sabia que esse número era muito grande. Ah, esse aqui tá uma beleza. Será que o senhor não tem aí um número médio pra mim? Prepare-se agora, espírito do mal! Hã? Espírito do mal? Onde? Aqui, ó. Escuta, eu não sei quem você pensa que nós somos, mas não somos espíritos maus. Oh, sim, vocês são. E estão, eu concluo, com aquela bruxa estranha. Oi, garotões. É que bom que vocês vieram. Ah, livre a futura dessas coisas, Tracy. Deixa comigo. Pare! Obrigada, Tracy. Prendam os espíritos do mal! Levem-nos para a prefeitura e ponham vice pena neles. Mas não sem julgamento. É, nós exigimos um julgamento. Veja, o mago da maldade! O povo da cidade cuidará dos exterminadores pra nós! Não seja tão apressado com seus risinhos, morcegoide! Ainda não conseguimos o desmaterializador! Eu tive uma ideia! Quê? Eu sou o único que tem permissão de ter ideias aqui! Sim, senhor! Oh, general da maldade! Como o senhor quiser! Eis o plano. Os exterminadores serão julgados como espíritos maus. Mas eles não são espíritos maus. Exatamente, morcegoide. Mas os jurados serão... serão meus espíritos maus. Não se preocupe, pessoal. Nenhum júri nos condenará. Silêncio! Estão sendo acusados de ser espíritos maus. O que vocês têm a dizer em sua defesa? Nós somos inocentes, seu juiz. Muito bem. Veremos o que o júri tem a dizer a respeito. O júri pode se retirar para dar o veredicto. Já chegamos ao veredicto, meritíssimo. Culpado. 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 Foi exatamente o que pensei. Culpados.
Um momentinho, tem alguma coisa muito estranha por aqui. E é melhor desmascararmos esse júri. Tracy, pegue o desmaterializador aí na sua mochila rapidinho. Eu vou disparar uma pequena carga com o desmaterializador e retirar os disfarces. Eles pegaram o desmaterializador. Vamos embora daqui. Não podemos deixá-los fugir. Exterminadores, ação! São todos espíritos maus. Não os deixem fugir. Faremos? Estamos cercados! O que geralmente fazem? Vocês dependem de mim para salvar? Voltem para o QG assombroso, seus vermes de uma figa! Vejam, é o líder mau em pessoa! Ah, então esse é o líder! Atrás dele! Humanos idiotas! Aí está o verdadeiro mal. Não são futuros, outras pessoas que vocês chamam de bruxas. Mas eu pensei que vocês fossem espíritos maus também, não é? Não, senhor. O nosso trabalho é dar fim aos espíritos maus, mandando-os para um inferno onde não podem incomodar ninguém. Então eu me enganei. Então eu quero compensar vocês por isso. Talvez se trabalhássemos juntos. Mas é claro, ótima ideia. Podemos começar desde já. Não, Jake. Isso não desmaterializará. Ele é muito forte. Mas isso retardará o idiota. E agora, meu morceguinho roedor? Vou lhe mostrar como se enfrenta os exterminadores! Você acha que esse brinquedinho aí pode incomodar a mim, o mestre do mal? O mago da perversidade! O monstro da destruição! É, tem razão, é. O desmaterializador pode não mandar você para o inferno, líder mal, mas sugou força suficiente de você para que o povo da cidade possa pegá-lo, seu perverso. Parem, seus humanos tolos. São porcos e porcos se tornarão. Afaste-se. Droga. O desmaterializador retirou a minha força. Mas que sujeira, hein? É mesmo. Morcegoide! Oh, morcegoide! Ajude-me, seu velho mestre, por favor! Negativo, chefe! Eu não gosto de preto e branco! Vou pagar por isso, todos vocês! Acho que apanhou bastante. Vamos unir minha joia ao desmaterializador. Deverá dar força suficiente para mandá-la para o quartel mal-assombrado. É, vale a pena tentar. Vamos ver no que vai dar isso. Eu quero que vocês, exterminadores, esperem para ver. Ele não vai mais incomodar vocês, pelo menos por um bom tempo. E não vamos procurar bruxas atrás de cada moita. Vocês nos ajudaram a aprender alguma coisa sobre compreensão e tolerância. Eu acho que é hora da gente ir para casa. É isso aí.
Ei, eu acho que a gente pode garantir que esta casa não tem mais fantasmas. Puxa, que bom que a compramos. Papai disse que vamos nos mudar para cá amanhã. E você não tem medo que eles possam voltar? Eu não. E sabe o que mais? Não creio que teremos que nos preocupar com fantasmas. Eles não podem nos fazer mal nenhum. Tem certeza? Tenho. E se eles tentarem, bem, nós diremos... Exterminadores! Ação! Na história de hoje, o povo da velha Salem não teve medo de bruxas, mas teve medo do desconhecido. Eu entendo bem esse tipo de coisa. Eu tenho medo danado de escuridão. Mas aposto que você não tem medo quando as luzes são acesas. É claro que não. Então não é do escuro que você tem medo, por cima, é do que você não consegue ver, o desconhecido. Entendi. Só assim aprendi sobre uma coisa. Eu não preciso mais ter medo, né? Eu gostei muito dessa. Vocês vão fazer o mesmo, não é mesmo, amiguinho?